tranquilo, porque ele é uma pessoa muito experiente, né? Tá, cada treino aí desde segunda ele tá me passando confiança também dentro de campo. Também passando muita confiança para ele e também pro treinador. Como é que você analisa isso, a sua trajetória, que chega a ser até um pouco meteórica? De repente você não estava nem no Santa Cruz e agora já é titular do time. É, foi por causa de um imprevisto que teve com o Alex Xavier lá em Vitória, né? Pra fazer minha estreia. E graças a Deus estou me mantendo aí no grupo, né? Me firmando a cada jogo, cada treino, podendo fazer por onde a gente sair com a Vitória dentro de campo. Você, é pensamento do Everton Senna, está nesse grupo aí para disputar o Pernambucano e brigar pela sua vaga como titular. É verdade. Estou lutando, dando o máximo, cada treino, nos jogos também. Estou passando confiança para os jogadores, para o treinador, e eu quero isso mesmo, me manter para o Pernambucano e para a Série D também, no ano que vem. E você mantém aquele estilo ali atrás, não tem brincadeira não. Você é um cara simpático, amigão, mas na hora da dividida, primeiro Everton, depois os atacantes. É verdade, né? Tem que pôr respeito, né? Que zagueiro não tem brincadeira, né? Aí jogar sério e fazer por onde, agora domingo a gente sair com a Vitória.